Olá pessoal, tudo bem? Eu estou aqui hoje para fazer essa música Amargurado. O pessoal me pediu aí. Eu vou fazer ela aqui na versão do Chico Rei e Paraná, tom original, Ré maior, né? Na versão do Chico Rei e Paraná. Tem outras versões aí em outros tons também, mas essa aqui vamos fazer em Ré. Vamos utilizar aqui o acorde do Ré, do Sol, do Lá, do Si menor e também do Mi menor, beleza? Essa guarana aqui está na velocidade de 96 BPMs para a gente fazer ela. Ok? Vamos lá, então, sem mais, né, enrolação, vamos para a música. Ela vai partir aqui na terça do Fá sustenido com Lá. Vai vir Fá sustenido, Lá, Mi, Sol, Ré, Fá sustenido, Dó, Mi. Então ele foge aqui, né, da escala do Ré. Dó, Mi, Si, Ré, até no Sol com Si. Então ele fica. Beleza? De novo? Então ele vai descer, Fá sustenido lá, né? Fecha aqui. Mais uma vez, vai para o Sol, Lá, volta para o Ré. Agora vai entrar o Si menor, né? Vai para o Mi menor. Vai fazer uma sexta aqui de Lá Fá sustenido, Sol com Mi, Fá sustenido com Ré. Então essa segunda parte. Mi, acorde do Mi menor, né? Com sétima. Mi, Sol, Si, Ré. Si, Dó sustenido. Lá, Si. E desce na sexta. Faz um arpejo. Ré, Fá sustenido, Lá, Fá sustenido e Ré. De novo. Beleza? Então foi aí Chico Rei Paraná, Amargurado. Peço que você deixe seu like, se inscreva no canal, né, ative o sininho para receber as notificações. Grande abraço para vocês, nos vemos aí. Tchau, tchau.